Muito bem, crianças, vamos continuar nossas atividades. Já fizemos o nosso calendário, agora a gente vai abrir a apostila de atividades e nós vamos fazer a página 33. Nós vamos dar continuidade na letrinha D. Lembra o som que a letrinha D faz? A letrinha D tem o som D. O nome dela é D, mas o som dela é D. Isso mesmo. E hoje, então, a gente vai aprender mais um pouquinho sobre a letrinha D. Vamos lá comigo? Então, olha só, coloquem o nome de vocês aqui na linha e aqui embaixo vocês vão colocar a data, tá bom? Então, hoje é dia 9 de junho. Isso mesmo. Então, o que a gente vai fazer aqui, meus amores? A gente vai circular as palavras que começam com a letra D. Então, tem várias palavrinhas aqui que começam com D. A gente vai circular e pintar a palavrinha inteira, tá bom? Vamos lá? Vamos ver primeiro o que está escrito, tá bom? Junto com a tia Ju. O D está no dinossauro, no dedo e no dedal, no dente do Danilo, no doce e no degrau. Então, todas essas palavras começam com a letra D. Por isso que está dizendo que o D está no dinossauro, porque tem a letrinha D. Está no dedo e no dedal, porque também tem a letra D. No dente do Danilo, também tem a letra D. No doce e no degrau. Então, vocês vão circular todas as palavrinhas que começam com D e vão pintar colorido, tá bom? Depois que vocês circularam todas elas, vocês vão procurar aqui embaixo as figuras que aparecem aqui no texto. Então, vamos ver. Aparece dinossauro? Aparece, olha, o D está no dinossauro. Tem dinossauro aqui embaixo? Tem, então eu posso pintar. Também aparece no dedo. Tem um dedo aqui embaixo? Tem, eu posso pintar. E no dedal, tem um dedal aqui embaixo? Dedal é isso aqui, ó. Eles usavam para pegar miçanguinha. Chama dedal porque acho que ele entrava no dedo. Eu acho que é isso, meus amores, não tenho certeza. Mas o dedal é essa pecinha aqui. Então, tem o dedal. O D também tem no dente. Tem algum dente aqui? Tem. Então, vou pintar o dente. No dente do Danilo. Tem algum Danilo aqui? Não, então não preciso pintar, porque não tem. Também está no doce. Tem doce aqui, meus amores? Tem. E no degrau, tem degrau aqui? Tem. Então, nós vamos pintar o dente, o dedo, o degrau, o dinossauro, o doce e o dedal. Tá bom? Que são as palavrinhas que aparecem aqui no textinho, ok? Depois de a gente fazer tudo isso, a gente vai treinar com capricho a letrinha D aqui na linha, sem sair fora, sem fazer mal feito, tá bom? Eu quero com a letra bem bonita. Combinado, meus amores? Então, caprichem aí nessa atividade da letrinha D. E agora a gente vai pegar a folhinha que a mamãe foi buscar lá na escola hoje, que nós vamos fazer uma atividade de festa junina. Isso mesmo, como nós estamos em junho, nós vamos fazer uma atividade de festa junina. Então, peguem a folhinha lá e vem com a professora. Então, olha só, meus amores, essa daqui é a folhinha que a gente vai usar agora para fazer a atividade, tá bom? Então, como a gente viu lá na historinha, as festas juninas foram marcadas pela colheita, né? Eles faziam a plantação e quando eles colhiam, dava tudo certo lá na plantação, eles colhiam os grãos, aí eles faziam uma grande festa, colocavam bandeirinhas para esquentar do frio, eles faziam uma fogueira. Poxa vida, mas está faltando uma coisa aqui na minha fogueira. O que está faltando?
O fogo! Isso mesmo. Então, como que a gente vai fazer o fogo, professora? Então, primeiro, o que que nós vamos fazer? Colorir as bandeirinhas da festa junina. A gente viu lá na historinha que eram coloridas, bem coloridas. Então, vamos pintar bem bonitas as bandeirinhas, tá bom? E depois eu vou pintar o chão, vou pintar as madeiras. E aí eu vou tentar fazer o fogo. Como que eu vou fazer o fogo, professora? Vocês podem colar o papelzinho que a professora vai mandar para vocês, tá bom? Então, o papelzinho que a professora mandou, esse vermelho e amarelo aí, vocês vão cortar ele em tirinhas, em quadradinhos e vão pintar aqui, vão colando ele aqui, formando uma fogueira. Combinado? Então vamos lá, vocês vão colar o papelzinho que a professora entregar aí para vocês, formando uma fogueira. Corta ele em quadradinhos e forma a fogueira aí da nossa festa junina. Combinado? Olha só então, crianças, a professora pintou, olha, já pintei o meu desenho da festa junina. Agora eu vou colar os papeizinhos, tá vendo? Eu cortei todos eles em quadradinhos pequenos. E agora eu vou formar a minha fogueira. Vou colando devagarzinho os papéis amarelos e vermelhinhos para formar o fogo. Vamos lá? Olha aí, meus amores, a gente vai colando os papeizinhos, um quadradinho de cada vez, nas cores do foguinho, né? Vai misturando do jeitinho que vocês quiserem fazer aí em casa, tá? Vocês têm autonomia e liberdade para criar, fazer a fogueirinha do jeito que vocês acham que é melhor, tá bom? Então, olha só, eu tô fazendo aqui, tô colando os papeizinhos para parecer o fogo da nossa fogueira de festa junina, que eles usavam para se esquentar no frio. E eles faziam a festa depois que eles terminavam a colheita, né? Eles plantavam e quando dava tudo certo para eles colherem os grãos das plantações. Opa, tô saindo do foco. Aí eles faziam uma festa e como era frio à noite, eles faziam a fogueira de festa junina. E aí, quem gosta de festa junina em casa? Vocês gostam? Então aí, ó, vocês vão montando a fogueirinha de vocês do jeito que vocês quiserem, tá bom? Vamos colando o papelzinho que a professora mandou aí pra vocês. E vocês colam e fazem a fogueirinha da festa junina. Olha que lindo que ficou, meus amores. Então, ó, eu quero caprichado igual da professora, hein? Não esqueçam de colocar o nome na atividade de vocês. Então, hoje essas são as nossas atividades, tá? A página 33, a letrinha D, lá da nossa apostila, e a folhinha de festa junina que a professora mandou hoje, quando a mamãe foi buscar, tá bom? Então, caprichem aí nas atividades, meus lindos. Vou mandar uma musiquinha de festa junina enquanto vocês vão fazendo a fogueirinha, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até amanhã.